Hoje eu trago para vocês a resenha da nova base da Avon, a base de cobertura mate, a base Ideal Face de cobertura mate. A base Ideal Face de cobertura mate. Eu comprei no pré-lançamento, para quem é revendedora. A base é essa base aqui, ó. Ela é uma base que promete sem brilho, cobertura perfeita e pele natural. A tecnologia Aquamate adapta aos diferentes tons da pele. Reduz brilho, cobertura na medida certa. Pele natural durante o dia todo por 8 horas, eles prometem aqui. As cores que ela tem são essas daqui, ó. A cor que eu peguei pra mim foi a mel. Aqui na revista ela tá um pouquinho mais escura, mas ela ficou um pouquinho clara pra mim, tá? Então vamos lá. O valor dela é de R$32,90, tá vendendo na campanha 14. A base é essa daqui, ó. Ideal Face. Ela vem com 30 ml. Eu paguei em torno de R$22 nela, pra revendedora, como eu já falei. A embalagem é toda pretinha assim, tá que bonita. Ó, ela tem essa embalagenzinha aqui, assim meio holográfico, parecendo com um primer, tá? E aqui vem escrito, ó, base fluida, cobertura mate. 30 ml, tá falando, aplique o produto no rosto, espalhando uniformemente por com movimentos para cima e para fora. É o que tá escrito aqui. Então vamos lá a aplicação dela. Eu já testei ela umas 3 vezes, eu já utilizei essa base 3 vezes. Assim que eu postei o vídeo da caixa, eu ia esperar um pouco mais para trazer a resenha, mas como de 10 comentários, 11 falando para fazer a resenha dessa base. E aí eu fiz já no Snap, eu já postei alguma coisa no Snap. Se você não me segue, eu deixo aqui embaixo o Snap. E então agora eu resolvi vir fazer aqui logo pra vocês, porque assim vocês nem gastam seu dinheiro com essa base, gente. Sinceramente, vocês vão ver que é uma base que, pelo amor de Deus, olha. Eu vou aplicar nesse negocinho aqui pra vocês verem. Como promete, ela é uma base líquida e é muito líquida, gente. Muito mesmo, ó. Olha só. Tá vendo? Líquida a esse ponto. Ela escorre. Eu gosto sempre de aplicar minhas bases com esses pincéis Kabuki. Com esse daqui da Sigma, tanto faz. Eu apliquei com esse daqui da Sigma, mas como ele já tá sujinho, ó, eu vou aplicar com esse outro aqui. Tá vendo? É aquele lá dos kits amarelos lá. Eu vou aproximar na pele pra vocês ver a aplicação e depois eu vou falar o que eu achei. Bem próximo. Como vocês podem ver, bastante manchinhas no meu rosto, ó. Bastante mesmo. Eu tô com a pele sem nada, sem hidratante, sem nada. Literalmente sem nada. Então eu vou começar a aplicação. Aqui tem essas manchas aqui, ó. Vou aplicar na metade do rosto pra vocês verem. Ó, a base completamente líquida, gente. Bem líquida mesmo. Vamos lá. Ó, vocês podem ver, eu apliquei uma camada, eu tinha aplicado bastante produto, gente, aqui. Pra fazer essa camada, como fala, não rende tanto como promete aqui, que 3 gotas para uma pele naturalmente mate. Não é verdade. Vocês viram que eu coloquei 3 gotas e mal dá pra metade do meu rosto, gente. Como eu falei, a mel, acredito que tenha ficado um pouquinho clara, talvez eu tivesse misturado pra ficar um tom bem perfeito. Mas dá pra usar, porque depois que ela aplicada, ela fica aqui na pele, tá bom? Eu apliquei na metade do meu rosto. Como vocês podem ver, ela não tem a cobertura perfeita que diz ter. As manchas estão todas aqui aparentes, todas mesmo. Ela deixa uma cobertura leve. Ela deixa uma cobertura leve e ainda ela deixa uma aparência com brilho. Depois de muito, muito tempo, ela vai tirando esse brilho. Por ela ser uma base muito líquida, assim que você aplica, ela fica completamente molhada, gente. Completamente molhada. E aí você aplica ela e depois ela fica. Diminui um pouco esse brilho dela. Ó, vocês podem ver como ela não cobriu muito nem nada. É uma cobertura leve, não é uma cobertura perfeita como promete na revista, tá bom? Uma cobertura muito, muito leve. E, gente, ela não fica um acabamento bonito na pele. Quando você aplica, vocês podem até ver, ó. Se eu aproximar bem aqui, vocês podem ver que vocês conseguem ver as marquinhas do pincel.
sabe? Fica uma coisa esquisita. Vou aplicar desse lado agora pra vocês terem uma noção melhor do que eu tô falando. Ó, apliquei na outra metade do rosto. Eu vou dar um zoom porque eu quero tentar mostrar pra vocês como que fica essa base, gente. Pra vocês não falarem que é mentira minha, tá bom? Cobertura dela é leve. Ela fica com as marcas do pincel, ó. Vendo aqui? Aqui ficou acumulado, ó. Aqui ainda continua minha vermelhidão. E aqui o pincel, como se a base estivesse escorregando, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Olha aqui, ó. Próximo do meu nariz, pra ver. Aqui não tem base, porque você passa o pincel e ela vai arrastando. E aqui é acumulado, ó. Olha só, gente, essa base, ela não deixa um acabamento bonito na pele, não. A sensação de que me dá, ela tem uma cobertura leve. A sensação que eu tenho é que ela fica superficial na pele. Olha aqui. Próximo do meu nariz. Olha isso aqui, tá vendo? Estão vendo aqui essa base, gente? Que coisa feia. Ela fica superficialmente na sua pele. Ela não adere à pele. A pele não adere à base, fica em cima. E qualquer coisinha que você faz, você vai arrastando a base. Eu já apliquei ela com esponjas, com essas esponjas aqui. Como eu falei, eu já fiz três aplicações dela. Aliás, quatro, que ainda eu fiz uma ontem à noite. Então eu fiz quatro. A última eu fiz com a esponja pra ver se tinha um acabamento melhor. Mesmo assim, eu não gostei. Olha esse meu nariz, tá horrível. Vocês estão vendo, gente? Aí tá aqui, tá feio, né? Tá sem a base. Aí se você pega um pouquinho mais de produto, ó, e você vai aplicar, aí ele começa a sair onde já tava, entendeu? Não dá pra fazer uma segunda camada, ó. Olha isso, gente, que coisa horrorosa. Não dá pra fazer uma segunda camada. Ela não fica como eles falaram, mate. Ela fica assim, depois de um tempo. Vocês estão vendo que eu apliquei, ó, tá tudo aparecendo com brilho ainda. Não tá mate. Olha isso aqui, ó. Eu passei e ainda continuo. Olha isso. Ó. Ó. Olha aqui, ó. Isso aqui tudo é a base, ó. Tá vendo? Ela fica superficialmente assim. Não adere à pele. Olha isso aqui que horror. Ó, aí se você encosta o dedo, já era. Ó, tá vendo? Tem que passar e não pode pôr a mão. Que coisa horrorosa, gente. Sem contar que fica a marca do pincel, ó. Não fica uma coisa bonita. Então, eu vou deixar fotos que com a foto. Olha que horror, isso aqui pessoalmente tá muito feio, gente. Eu vou tirar foto pra vocês verem como que tá essa base. Pra vocês verem como tá essa base. Uma cobertura uniforme, ela ainda tá com brilho, ó. Vocês podem ver, gente, tá com muito brilho. Eu já apliquei ela, já esperei alguns minutinhos. Você pode esperar 10 minutos, 15, que ela não seca, gente. E passados os minutinhos, ela vai ficando pior. Parece que ela vai saindo da sua pele, sabe? Parece que ela vai saindo, desgrudando, uma coisa que ela já nem grudou, na verdade. Fica aquela cobertura totalmente falhada, não fica uniforme, ela não fica mate, ela não fica aquela sensação de base mesmo, você fica grudenta, ela não é uma coisa que seca. É uma base que não dá pra usar. Sinceramente, não dá pra usar. Vocês sabem que eu não gosto de fazer resenha negativa, mas como eu comprei a base pra testar e fazer resenha pra vocês, e muita gente veio me pedir, então eu tive que me falar a verdade, porque muita gente vai evitar de gastar o seu dinheiro. É uma das piores bases que eu já testei na minha vida. Eu já tenho base de um e pouquinho que comprei na 25 de março e nenhuma é igual a essa base. Ela não reduz o brilho que ela promete. Ela não tem uma cobertura perfeita que ela promete. Ela não dura 8 horas, não dura nem meia hora na sua pele.
Se você põe a mão na base, olha só, ela sai toda a base. Olha isso daqui. Olha aqui, ó. Gente, é uma das piores bases que eu já testei. Voltando ao foco, gente, é o que eu tava falando. Ela não reduz a oleosidade, não, aliás, não reduz o brilho, que é o que ela promete. Não tem uma cobertura perfeita, ela não dura 8 horas, porque ela não dura nem meia hora. Sabe, como é que você vai aplicar o pó por cima de uma base toda indefinida? Não com uma cobertura perfeita. Olha esse óleo aqui, ó. A minha pele é oleosa. Mas, gente, pelo amor de Deus, porque eu tenho essa base aqui, ó, a Ideal Face antiga. Dessa embalagem de vidro, a minha tá bem usada, como vocês podem ver. Ela deixa a pele oleosa, porque ela não promete uma base mate, mas ela promete uma cobertura perfeita. E ela tem uma cobertura super boa, eu até gosto muito dessa base, porque eu uso ela selando com pó e dá pra usar, porque ela tem uma cobertura perfeita, uma cobertura uniforme. Porque ela é bem grossinha, uma cobertura tipo, parece uma base mousse. Eu vou até pôr um pouquinho aqui, ó. Ela tem uma textura super grossa, uma cobertura muito boa. Muito boa mesmo, a cobertura dessa base é muito boa. Então, quando falaram que ia lançar mate, eu pensei, vai ser uma base perfeita. Uma base de cobertura boa e mate ia ser a melhor base nacional, mas não. Nem que não fosse uma cobertura perfeita, mas se ela tivesse uma cobertura leve, deixasse uniforme igual o BB Cream da Color Trend, que eu fiz a resenha, vou deixar aqui embaixo. Muita gente reclamou que a cobertura era muito leve, mas era o que ele prometia. Ele era natural, deixava uma cobertura mate, um acabamento mate na pele. Isso daqui não. Isso daqui ele deixa um acabamento oleoso, um acabamento feio, que não dá pra sair na rua com essa base. Uma base que eu joguei o meu dinheiro literalmente fora. Não dá pra fazer a aplicação dela. Você apliquei com pincel, que é uma das melhores coisas que eu acho pra aplicar produto. Apliquei com a esponja, tá até aqui sujinho, ó, pra não dizer que é mentira minha. E mesmo assim não deu certo. Então você aplicar com o quê? Porque com a mão fica um acabamento extra leve e horrível. Com o pincel acabou que também ficou um acabamento muito feio, que eu vou deixar as fotos, vocês vão ver aí melhor. Mas vocês já conseguiram ver um pouco que eu mostrei mais de pertinho. Ficou horrível. Com o que vai ser aplicada essa base então? Porque então inventem um pincel ou inventem uma coisa, porque não dá pra usar. É uma base que é dinheiro jogado fora. Muito jogado fora. Horrível, não recomendo pra ninguém, fica superficial, não dá pra você usar meia hora. Ela começa a sair, gente, nossa, muito feio. Fica as marcas do pincel na sua pele. E o óleo, eu vou pegar um lencinho de remover oleosidade. Tem uns 15 minutos que eu apliquei essa base e vou remover a oleosidade pra vocês verem comigo. Eu vou remover a oleosidade pra vocês verem. Vou usar esse lencinho da Mary Kay. E uma base que você aplicou ela nem com 10 minutos. Olha só. Gente, ela fica um nudo de óleo. Olha aqui, ó, ela até gruda, ó. Ó, só que é tudo oleosidade de uma base que você acabou de aplicar, gente. Não tem nem 20 minutos. Como que você vai sair na rua com uma base dessa? Ela parece que deixa a minha pele ainda mais oleosa do que já é, porque até com as bases que eu tenho aí, bem baratinha, não fica desse jeito. Ó, olha isso aqui, gente. Isso aqui é um nojo de óleo. Olha isso aqui, o papel tá todo transparente de óleo. Isso aqui é uma base que eu apliquei há 20 minutos. Está totalmente oleosa o meu rosto. Além de que ela fica uma cobertura horrorosa, não dá para ser usada. A cobertura horrorosa mesmo. Não dá para ser usada e ainda fica totalmente oleosa. Então é uma coisa que realmente, gente, é muito chato isso. É muito triste você comprar um produto e não vou poder usar. Eu tenho que jogar fora porque não presta para nada. Literalmente para nada. Eu vou testar misturar ela com outra base. Ou misturar ela com essa daqui que tem a cobertura bem boa, pra ver no que dá. Porque assim, se vocês compraram, depois eu posso falar se eu achei um jeito de usar ela. Porque tem gente que eu sei que já comprou e como vai usar. Realmente é uma base bosta. Não presta pra nada. Literalmente pra nada. Gente, tô abismada. É o meu dinheiro mais mal gasto em toda a minha vida. Olha esse óleo todinho nojento desse papel. Totalmente oleoso. Uma base que você aplicou há 20 minutos. E toda falhada, você não pode encostar o dedo, ela tá com as marcas do pincel assim no seu rosto. De perto tá muito mais horrível. Então vamos às considerações finais e chega de indignação com a base. É uma base que eu não compraria de novo, é óbvio, porque você jogar o seu dinheiro fora. Eu não recomendo ninguém comprar, porque você vai pagar R$ 32 por uma base que não presta, é mentirosa. Aqui ainda fala, olha só. Aqui é o antes e o depois da base. O antes e o depois da base. Sem brilho, olha a mentira, porque mesmo, ó, agora tá sem brilho porque eu tirei a oleosidade com papel. Mas vocês viram que tava com brilho. Pele natural também é horrível, porque de perto vocês vão ver as marcas dos pincéis ou da esponja totalmente falhada no nariz aqui, ó. Olha,
Horrível, horrível mesmo. Não tem a cobertura perfeita e nem a pele natural. Eu achei legal a gama de cores da base, mas sinceramente adianta o quê? Uma gama de cor legal, sendo que não dá pra usar. É uma... De que adianta você comprar uma base que não vai poder usar? Eu não recomendo ninguém comprar. É uma base muito ruim, não adere à pele, é dinheiro jogado fora. Vocês não vão conseguir aplicar. Se eu que tenho muito tempo de usar maquiagem, de maquiador, enfim. Imagine o consumidor final, a maioria das pessoas que compram Avon são pessoas que geralmente aplicam os produtos com a mão. Com a mão fica pior ainda, fica, nossa, pior. Então não recomendo, gente, não recomendo. Compre o BB Cream, compre essa outra pra quem não tem a pele oleosa. Mas isso daqui eu não recomendo. Você vai jogar o seu dinheiro fora, além de que ele não cobre bem. Ele não fica um acabamento bom, não dá pra usar. Olha isso aqui, cara, tá muito horrível. Então minha conclusão é essa, eu não recomendo você comprar. Não compre essa base porque é dinheiro jogado fora. São R$32,99 jogado no lixo porque não vai dar pra usar. É uma base que não tem um acabamento bonito. As pessoas de perto tá muito pior. Quando, pessoalmente tá muito pior. Você não vai conseguir sair na rua com essa base. Porque realmente é dinheiro jogado fora. Não comprem, não presta. Não presta de jeito nenhum. Eu vou tentar achar um jeito, quem sabe, misturando ela com outra base. Porque agora que eu comprei pra jogar fora, mas eu acho que realmente não tem conserto, gente. Essa base realmente não tem o que fazer. Tipo, é uma coisa que é ruim tudo. Ele é ruim na aplicação, não seca, deixa a minha pele, parece que faz ela produzir 3 vezes mais o óleo que ela já tem. Não é bom de jeito. Então é isso, gente, esse vídeo da base. Gostado, com certeza não gostaram, mas eu espero ter esclarecido todas as dúvidas de vocês em relação a essa base. Todo mundo tá me perguntando o que iam comprar. Eu não recomendo comprar porque realmente não vai funcionar. Ela não tem aplicação boa. Porque geralmente um produto você fala assim: ah, em mim não serviu porque a minha pele é oleosa. E ele. Então, se fosse só isso, ela produzisse mais óleo, mas ela tivesse uma cobertura legal, uma aparência mate, tudo bem, mas não. Ela não fica boa na aplicação. Não dá pra usar, realmente não dá. Fica aquela coisa falhada, toda faltando base nos cantos do rosto. De perto fica muito pior. Então é isso, não recomendo, não comprem essa base, comprem outra coisa com o dinheiro de vocês, não gastem o seu dinheiro tão sofrido, principalmente nessa crise, com a base que não dá pra usar. Porque não dá pra usar. Eu vou deixar algumas fotos aí pra vocês verem então no final, agora no final do vídeo, pra vocês terem certeza que realmente não dá pra usar, então não gastem o seu dinheiro. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo.